Porque eu tenho, por exemplo, amanhã eu gravo das 11 da manhã até as 9 da noite. Então, gente, eu vou sair daqui, eu não vou ficar hoje até... Hoje eu voltei pra casa às 6 da manhã, né, chat? Exato, até às 6 da manhã. Hoje eu volto cedo, eu não vou nem ver o último show, porque eu tenho que voltar, vou passar as cenas. Eu tenho 13 cenas amanhã. Tá, então vamos falar sobre isso, sobre sua rotina agora, como atriz, na novela. Como que tá sendo? A primeira cena que você gravou foi aquela no barco? Foi no barco, gente. Chique. Não, mas essa é legal, essa história, porque assim, eu fiquei meses sendo preparada e aí é isso, tipo, cara, eu me preparei de verdade. Tipo, eu tenho muita. Não é só decorar texto, né? Mas é importante você ter o texto, né, decorado. Então eu tenho uma facilidade com isso por conta de briefing, né? De ler muito briefing desde cedo. Mas, tipo assim, eu estava me sentindo preparada. Fui pra Angra e aí eu nervosa, né? Nervosa, porque, tipo, é que nem quando você faz uma coisa pela primeira vez, você não sabe como vai ser. É, montanha-russa, por exemplo. Antes de você ir uma vez na montanha-russa, você tá se cagando, porque você não sabe como que vai ser o frio na barriga, o looping. Depois que você foi uma vez, você vai 10. Boa. Porque eu tenho isso, porque eu já sei o que eu vou sentir, entendeu? Eu fico meio, assim, receosa de fazer as coisas pela primeira vez. Mas eu vou. Eu não deixo o medo me paralisar. Para com medo mesmo. Vou com medo mesmo. Isso foi uma coisa que o Big Brother me ensinou também. De tipo, quando você quer falar uma coisa e você fica um pouco com medo, foda-se, fala. E vai. 5 segundos de pura coragem. Uhum. Então eu tava bem nervosa, tipo, porque eu não sabia como era. Eu não sei como que é a produção, quantas pessoas de produção, onde é que fica a câmera, como é que é, quantas vezes grava a cena, sabe? Tipo, claro que eu já tinha feito umas perguntas à produção do Superman parando, mas eu não sabia o que eu ia sentir ao fazer. Na hora H, né? Na hora H, vai, voa. Então, eu tava nervosa, assim, eu acordei, tinha que estar na recepção 5:30. Não, 6 horas, eu acordei 5. E aí, meu, juro, eu acordei, eu parecia que tinha, tipo assim, morrido alguém, sabe? Tipo, eu tava, tipo, fudeu. Eu não quero. Fudeu, tipo assim, o que que é isso? Piriri. É, piriri. Eu falei assim, socorro, Deus, e sozinha ainda, né? Tipo, não tem ninguém, você é contratada, é você. E vai, filho. Ah, não pode ir ninguém. Não, tipo, não tinha meu empresário, minha melhor amiga, nada. O que é bom também, porque você mergulha e fica lá mesmo, entendeu? Sim. Porque você, de fato, pra fazer essas gravações, você não precisa de ninguém. Tem equipe pra tudo lá. E você fica concentrado. Então, eu acordei sozinha, já, tipo... É isso. Sabe, tipo assim, pô, a equipe inteira sabia que era meu primeiro dia e tal. Então eu já tava, tipo, vão estar olhando pra mim, caraca, eu tava muito nervosa. Mas aí foi ótimo, sabe, porque foi como foi em Angra, foi no mar. Então eu já tava, sabe, não foi, tipo, num estúdio. Então eu já tava, tipo, tá bom, então vamos lá. E aí, depois que foi a primeira cena, assim, foi com o Chay também a primeira cena. O diretor, que é o Maurinho, é perfeito. Tipo assim, ele tá comigo desde o meu teste, me amparando, me ajudando, me falando dicas, tipo, ó, essa aqui é a hora, dirigindo maravilhosamente bem. Então, tipo assim, é confiar também. Uhum. 100%, entendeu? É, como eu trabalhei desde cedo como modelo, eu tô acostumada a ser dirigida, né? Então, tipo, ó, é assim, ó, é assado. E eu escuto, eu tenho uma escuta muito boa de, tipo, é assim que quer? Então vai. Então é isso, é o confiar 100% no trabalho deles também, entendeu? E teve alguma cena, assim, que você falou, você gravou, aí eles, ah, já temos, boa. Aí você fala, meu Deus, queria fazer de novo, acho que eu não entreguei tanto. Cara, teve um preparador, eu fiz também, que é um muito bom, que ele falou, tipo, cara, se o pessoal falou que tá bom, que tem, confia, é isso. Também. Porque o que você sentiu, o que você acha, às vezes não é o que foi imprimido na cena, entendeu? Uhum. Então você tem que estar lá. E eu também jamais, se falarem cena, eu jamais vou pedir pra fazer de novo, né? Eu tô bem pianinho, gente. Eu tô bem, tipo, é isso, vou fazer. Quer que faça de novo, eu faço. Que tá bom, tá bom. Vamos aí. Mas teve uma cena que eu gravei agora recentemente, que foi minha primeira cena com a Cássia Kiss, que é uma baita atriz, renomadíssima. Não, o elenco, tipo, meu pai é Humberto Martins. Gente. Minha mãe é Grazi Massafera. A gente encerra o podcast por aqui, muito obrigada. É um negócio muito surreal, o elenco tá de milhões. Caramba. E aí, era uma cena que era um take só, assim. E era, tipo assim, e vai, e anda, e aí entra aqui, né, e vai. Então, era bastante tipo coisa um que era pra fazer. Assim. É, exatamente. E várias coisas rolando ao mesmo tempo, sabe? E meio que começava comigo, assim. E aí, foi uma cena que eu falei, caraca,
Tá na minha conta. Se eu errar aqui... É isso, eu não vou errar, não vou errar. E aí faz o ensaio, que é ótimo, né? Ensaia a cena antes de gravar. Então, pro diretor te posicionar certinho. Só que essa loucura, né? Tipo, também... É como se o seu cérebro funcionasse em diversas áreas também. Isso que eu tô sentindo e aprendendo como atriz. Porque você não tem que estar só vivenciando, experienciando o que o personagem tá falando, fazendo. Mas você tem que lembrar das marcações. Onde que você tem que estar a hora que vai falar essa cena? Onde é que tá a câmera? Qual pé que você vai descansar pra não cobrir quem tá na sua frente? Entendeu? Então é uma coisa que é assim, multifunções. Como assim, pé descansar? Ah, tipo assim, ah, descansa na quando você tá em pé, geralmente você descansa pra um lado. Só pra você não cobrir a pessoa. Então, tipo assim... E não, não cobrir a luz. Imagina, é muita coisa, é luz, né? E tipo assim, esse que é o mais lindo, que tá sendo o mais divertido pra mim da profissão. Eu descobri esse mundo novo. Porque, cara, é tanta coisa envolvida. Gente, figurino, a caracterização. E é tudo gravado fora de ordem, né? Uhum. Pois é, essa cena que você gravou, a primeira cena... A primeira cena eu já tô, tipo assim, super de casal. Só que a gente ainda nem gravou a cena que a gente se conhece, por exemplo, tá, entendeu? Que legal. Então esse é o doido, assim. Você vai gravando as cenas fora de ordem, mas e é tudo muito organizado, tipo, continuação, tipo, toda cena que eu faço eles fotografam tudo, brinco, tralalala, porque pode ser que eu grave a cena hoje, tipo, ah, saí de casa, e eu grave daqui a duas semanas eu chegando no lugar que eu ia, entendeu? Uhum. Então eu tenho que estar exatamente acordão é igual, tudo igual. Tudo igual. Então, isso é muito doido. E eu sou muito observadora também, né? Então, eu observo tudo, assim. Eu gosto muito de ficar entendendo como é que funciona. E meu, essa produção, gravaram em Portugal, gravaram no Maranhão, gravaram no Travessia, vai ser uma baita novela. Nossa. Quando que estreia? É mês que vem. Não tem data ainda que eu saiba, mas mês que vem. E a autora, meu, Glória Pérez, né? E você sabe quando que você aparece, assim? Sei, mas eu não posso revelar. Não pode revelar. Mas vão assistir, vão assistir. Você já apareceu no primeiro take, né? Já. Não, gente, o melhor foi que eu tava, tipo assim, eu tava fazendo fisioterapia, assim. E aí eu tava vendo, assim, saiu a chamada. E aí eu tava vendo, tipo assim, não tinham me mandado antes nem nada. Então eu não tava esperando muito eu aparecer ou qualquer coisa do tipo. Eu tava assistindo. Aí a hora que apareceu, eu me emocionei, eu comecei a gritar. E a pessoa, o que aconteceu? Deu, olha! Fiquei muito feliz, fiquei muito feliz. Realmente, mãe, eu tô na Globo. Mãe, eu tô na Globo. De novo, novamente. De novo! Mas dessa vez como Kiara.